Tu iniciou a introdução alimentar com o teu bebê, mas não tá tendo sucesso. Eu sei, eu já passei por isso. A gente oferece diversas frutas, legumes, faz papinha, oferece picadinho para a criança pegar, tocar no alimento e ver se ela decide comer, mas tudo que o bebezinho faz é cuspir, né? Cuspir, fazer cara feia. E aí a gente, que é mãe, começa a ficar desesperado, porque tu pensa assim: meu Deus, meu filho vai ficar anêmico, vai ficar fraco, vai ter problema de desenvolvimento, né? E a gente tenta fazer tudo certinho. Aí vem alguém e diz assim: ah, mas não tem tempero na tua comida. Ah, mas ele não tá comendo porque ele não tá gostando, né? Oferece outra coisa. Então isso acaba que bagunça ali, e às vezes a gente ainda trabalha fora e não tem como fazer um acompanhamento, não tem tempo disponível para ajudar ali a criança naquele momento, né? Então nesse vídeo eu vou te passar algumas dicas bem simples e alguns erros que a gente comete também durante a introdução alimentar que eu tenho certeza que vão te ajudar. Seja muito bem-vinda de volta ao canal Se Vira Mãe. Eu me chamo Cássia Mello e eu sou mãe de 5. Também sou formada em técnico em enfermagem, mas atualmente eu trabalho só home office e trago aqui no canal vídeos sobre maternidade, renda extra e dicas em geral. Então te convido, se tu ainda não for inscrita no canal, se inscreve, que eu trago conteúdos aqui segunda, quarta e sexta-feira. E conteúdos que são relevantes e que podem te ajudar também. Então vamos para o conteúdo. Primeiro ponto é que, independente se tu é daquela mãe que gosta de oferecer tudo picado para o bebê tocar no alimento ali, interagir, sentir as texturas, ou se tu é daquela turma que gosta de fazer papinha para o bebê, independente disso, essas dicas que eu vou te passar agora funcionam tanto para um quanto para outro. E o primeiro erro que a gente comete é que a criança faz cara feia, não aceita e a gente acha, entende que a criança não gosta daquilo ali. Mas como que tu vai saber se a criança realmente não gosta ou se ela não está preparada para aquele alimento ainda? Então, o primeiro ponto que a gente tem que focar aqui é que a criança não tem o paladar formado ainda. O bebê não tem sabores para sentir contrastes de sabores, diferenças, né? Ele normalmente ou é amamentado ou ele toma algum tipo de fórmula, toma mamá. E o mamá é o que sustenta, é o que conforta ele, e ele passou até todo o tempo da vidinha dele, fora do útero, com esse alimento. Então é natural, os primeiros contatos com aquele alimento diferente, ele não queira. Isso é normal, não quer dizer que ele não gosta. Mas como que eu vou saber que o meu filho não gosta? Por exemplo, eu ofereço manga para ele, ele gosta, ele bota fora, ele não quer. Ou batata, seja o que for. Então a gente consegue diferenciar fazendo exatamente isso que eu vou te passar agora. Para a criança ter uma noção se ela vai gostar ou não daquele alimento, ela precisa ter contato com isso no mínimo 10 vezes. Isso mesmo. Tu vai ter que oferecer, mãe, para o teu filho, numa média de 10 vezes, em momentos diferentes do dia, por vários dias, aquele mesmo alimento, antes de passar para um próximo. Para que ele tenha contato com a textura, com o gosto e o paladar dele, consiga reconhecer aquele alimento. Passadas essas 10 tentativas aí, e a criança realmente ela gosta, faz cara feia, faz cara de nojo, ele realmente nunca, provavelmente nunca vai gostar desse alimento. No meu caso, as minhas duas primeiras filhas, uma gosta de mamão e a outra não. Uma gosta de manga e a outra não. E eu só fui descobrir porque eu oferecia demais e elas nunca quiseram. E realmente, hoje elas são adolescentes e até hoje elas não gostam dessas frutas. Mas tem que ser oferecido para a criança no mínimo 10 vezes, com paciência, com calma. Num momento tu oferece como papinha, num outro momento tu oferece cortado. Outra questão também é a quantidade que a criança está comendo. Aí tu monta lá o pratinho para a criança com várias coisas. Ou tu monta ali, faz uma papinha, uma quantidade assim razoável. E aí o teu bebezinho come uma colherada da papinha. Teu bebê come um pedacinho da frutinha que tu colocou ali. E o resto ele não quer saber mais. Quantidade não é qualidade, mãe. No começo é assim mesmo. O leite, eles são acostumados, então eles tomam mais, a quantidade é maior. Mas no início da introdução alimentar, o leite ainda vai continuar sendo o alimento principal. Então, por mais que o pediatra fale, ah, tem que dar janta, tem que dar um almoço, depois tem que dar uma sobremesinha,
Não sobrecarregue o teu bebê. Observe se ele tá bem, se ele tá curtindo, se ele tá gostando ali daquele momento. Trabalhar home office tem que ter participação especial do bebê. Então, não te preocupa, mãe, com a quantidade que ele está ingerindo, se é muito pouco, porque o alimento principal vai continuar sendo mamá, até que ele se estabeleça, até que ele entenda, né? E o organismo dele também precisa ter um tempo para começar a fazer a digestão de forma diferente com os alimentos pastosos. Outra dica importante é que tu dê, ofereça alimentos aos poucos as novidades para a criança, até para te conseguir observar como que o intestino do bebê vai reagir, se ele vai ter dor de barriga, se ele vai ter gases, ou se ele vai ficar com o intestino preso. Então, se você diversificar demais no início a introdução alimentar do bebê, isso vai te atrapalhar, porque tu não vai saber o que de fato prendeu o intestino do bebê, o que que realmente deu gases nele, sendo que você ofereceu um monte de coisa na tentativa de que ele coma, de que ele goste de alguma coisa, entende? Então faça devagar, não tenha pressa, porque ele vai ter a vida toda para se alimentar. E aos poucos eles vão curtindo, eles vão gostando e vão começando a comer. Assim como vai chegar um momento que ele gosta de cenourinha e um belo dia ele resolve que ele não quer comer a cenourinha. Ele resolve que ele não vai comer mais. Ele enjoou daquilo ali, né? Então vai acontecer isso também. Eu espero muito ter te ajudado com essas dicas de introdução alimentar para o teu filho que não come bem. E se ficou alguma dúvida aqui ou tu tem alguma sugestão para me dar, deixa aqui nos comentários, porque eu adoro responder os comentários dos meus inscritos. Eu vou ficando por aqui, mas eu te espero no próximo vídeo. Tchau! Tchau! Tchau!